Corinthians, né? O Bruno Lohan esteve hoje no treino do Corinthians. E quem treinou? Quem? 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 Jô. Vamos ver? Oi, pessoal. Manhã de terça-feira de treinamento aqui no Corinthians com uma visita. O técnico, o campeão olímpico, Rogério Micali, veio, conversou com Oswaldo de Oliveira, acompanhou a atividade, conversou também com muitos atletas e também com uma novidade em campo. Não junto dos jogadores, num campo separado, Jô já treinou com o uniforme do Corinthians. Ele ainda não tem contrato assinado, mas vai sim ser o atacante do Corinthians na próxima temporada. Quem passou aqui pela sala de entrevistas coletivas foi o atacante Guilherme. E ele falou sobre o atacante. Por ele, por nós, ele já jogaria. Mas tem toda essa questão aí de transferência, de datas. Está muito entusiasmado, muito contente a gente também poder ter um atacante do nível dele. Guilherme falou também da angústia que sentiu por não poder enfrentar a Chapecoense. Empate por 1-1 dentro de casa que frustrou o torcedor. O Guilherme estava suspenso porque foi expulso contra o Flamengo. Não sei se eu fiz falta para o jogo, mas o jogo me fez falta. Eu senti muita falta de estar em campo nesse final de semana, de poder contribuir. Acho que nós temos agora aí jogos que não podemos, né, errar, oscilar, tem que ter o equilíbrio. E sinto também uma responsabilidade, né? Então é isso, o Corinthians segue então nessa semana de treinamentos para enfrentar o clássico contra o São Paulo, sábado, 7:30 da noite, jogo importantíssimo para o Corinthians tentar recuperar uma das 6 vagas para a Libertadores da América.